Minecraft, mas é só um chunk. O meu objetivo vai ser zerar o jogo, mas como é que eu vou fazer isso? Já que o chunk é só 16 por 16 blocos e o meu mundo inteiro é só isso. Então assiste até o final pra descobrir se eu vou ou não conseguir zerar o jogo em apenas um chunk. E aí, porco, tudo bem? Eu tô brabo. O que tem nessa casa? Ah, tem um baú aqui com algumas comidas. Eu vou pegar aqui pra mim. Deixa eu pegar essa cama aqui e essa crafting table, né, mano? E aí, villager, tudo bem? Eita, ele abriu a porta. E ele fez uma cara, velho. Deixa eu aproveitar pra pegar madeira aqui. Oxi, vou aproveitar. Meu Deus, uma massa encantada, mano. Talvez tenha um portal doente lá embaixo. Deixa eu tentar ver. Ixi, mano, não dá pra virar aqui não. Deixa eu tentar pular aqui. Ai, meu Deus, eu preciso ter cuidado, velho. Porque ali embaixo tem lava, não sei se vocês estão vendo. E aí, se eu cair no vórtice, eu vou perder os itens que eu consegui, mano. Eita, tem um portal doente aqui mesmo, velho. Será que eu tento quebrar isso aqui com a mão? Ah, mano, não deu pra quebrar. Como lá embaixo tem alguns mobs, eu acho que é melhor craftar alguns itens, hein. Será que nasce uma galinha com esse ovo ou eu sou azarado? É... Eu vou cavar aqui pra baixo até encontrar a pedra. Achei. Deixa eu pegar a pedra aqui. Eita, achei ferro, mano. Isso vai ser bem útil. E agora eu posso pegar esse ferro aqui, né? Já que eu tenho a picareta de pedra. E vai ser bem legal. Oxe, eu caí numa caverna, velho. Mas se eu cavar pra baixo eu vou encontrar diamantes, hein? Eu vou tentar cavar, mano. Apesar dessa ser uma regra que não pode ser quebrada no Minecraft, eu acho que eu vou quebrar ela pra tentar achar diamantes. Mano, será que tem caverna aqui, velho? Oh my God! É aquela caverna ali? Mas enquanto esses ferros aqui vão assando, eu posso tentar meio que fazer uma escada pra eu conseguir descer, mano. Mas com cuidado, porque se eu morrer eu vou perder muitos itens legais. Tipo a minha maçã encantada que tá aqui, ó. Meu Deus, tem uma mina abandonada ali, velho. Nossa, tem zumbi ali. O que mais que tem? Tem diamante ali, galera. Vocês estão vendo? Olha lá o diamante lá, ó. Eu tenho que pegar ele, velho. Mas como é que eu faço isso, mano? Eu quero pegar aqueles diamantes, velho. Vem pra cá. Cava, cava, cava. Não, feio. Aê, derrotei o zumbi, mano. Tá, ali tem diamante. Eu vou aproveitar pra pegar, né, mano? Nossa, quase que eu caí, velho. Vocês viram isso, mano? Deixa eu aproveitar pra craftar uma armadura inteira, porque eu preciso ficar mais protegido, velho. Tá, vou aproveitar pra voltar pra superfície. Deixa eu subir aqui com essa água. Será que eu tenho que ativar esse portal, mano? Eu acho que eu vou precisar ativar ele, hein? Eu posso craftar uma picareta de diamante. Deixa eu quebrar essa obsidian chorona aqui, porque meio que não dá pra ativar o portal com ela. E agora eu vou tentar fazer uma estratégia diferente. Eu posso pegar essas obsidians que estão no canto aqui, tipo essa. Calma aí, pô. Tem como você afastar? Agora só falta um. Pular aqui. Ai. Agora eu crafto uma craft table, porque eu esqueci a minha lá em cima. E crafto um balde pra eu pegar essas lavas. E pego uma lava daqui. Lava aqui e coloco uma madeira aqui. Agora é só esperar. Meu Deus, aqui também é só um chunk, velho. Agora que eu percebi. Corre, mano, corre. Se inscreva aí no canal pra eu ser bom no Minecraft. Meu Deus, será que alguém se inscreveu? Eu caí aqui sem nem tomar dano, velho. Eu tô ficando melhor no Minecraft, hein. Consegui mais uma, velho. Falta só outra. Aê, consegui, mano. Mentira que tem uma dropada ali. Ok, usei esse spawn de Enderman aqui pra fazer meio que uma farm de Enderman, porque eu vou precisar de muito Ender Pearl agora. Consegui mais um Ender Pearl, falta só 7 agora. Agora eu vou tentar pegar muito bloco. Eu acho que eu tenho uma ideia de como pegar muito bloco, mano. Eu posso vir aqui e pegar esse bloco de ouro, que agora eu transformo tudo isso em pá. Agora é só entrar no portal e tentar concluir esse plano. Eu vou entrar. Pera, esse aqui vai me levar pra onde? Meu Deus, o Dender também é só um chunk, mano. Pera, só tem uma torre. Meu Deus, que legal, mano. Vou tentar fazer um ponto bem rápido, véio. Vai. Então eu vou subir. Isso, mano, isso. Aê, agora é só derrotar o Ender Dragon.
Aê, dei dano no Ender Dragon, velho. Consegui, mano. Consegui. GG, cara.